Maria abrindo vantagem. Eloá Costa. Debaixo da grama. Mas já vem reagindo. Mariana Lance. Vem pra cima. Vem também Judmila Portela do Flamengo. Tá tudo embolado. Mínima distância entre os barcos. Os barcos vêm se revezando na liderança. Últimos metros de prova. Remada, remada. E aí, o que vai dar? Flamengo, na raia 5.